Feliz Natal a todos, um dia maravilhoso. E eu fiz esse vídeo especial para você, que a gente vai trabalhar com várias técnicas terapêuticas aqui dentro, para que você faça hoje e no dia 31 vai ter outro. Ah, mas eu acessei esse vídeo seu no canal depois e ainda é em janeiro ou fevereiro e eu quero fazer. Tudo bem. Agora em junho, julho, não sei se daria o mesmo efeito. O ideal seria fazer mesmo na semana do Natal e o outro na primeira semana do ano. E o que que eu digo para vocês? Feliz Natal em primeiro lugar. Hoje é dia 25 de dezembro. E esse é um exercício que eu faço com vocês para a gente avaliar o ano que passou. A gente ter uma ideia de como que foi esse ano, o que que aconteceu nesse ano. E eu ia te pedir para você pegar duas folhas de papel. Duas folhas de papel. Depois que você fizer o exercício, uma você vai preencher com coisas que aconteceu nesse ano que você não gostou, coisas que você não gostou desse ano. E que se você pudesse, você até deletaria. Mas também teve muitas coisas que você tem que agradecer, porque foram boas. E quando a gente agradece, o universo nos dá mais daquilo. E como se um grande exercício de reflexão, eu queria que você fechasse seus olhos, fizesse uma respiração profunda. Puxasse o ar, novamente puxasse o ar, segurasse, soltasse, novamente puxasse o ar, segurasse e soltasse. E você vai ver à sua frente agora um trem. E é um trem que você vai entrar dentro dele, que você vai embarcar. E esse trem vai rebobinar até o primeiro mês deste ano que nós ainda estamos. Ah, isso eu estou fazendo em janeiro. Não tem problema, você vai pensar no ano anterior. E você vai voltar lá. E como espectadora desse trem, vão vir memórias que você pode anotar no papel. O que for de ruim e o que for de bom para agradecer. E depois ele vai para fevereiro, vai para março, abril, e ele vai indo. Vai indo. E você vai lembrando e vai pausando esse vídeo e vai anotando o que eu agradeço e o que eu foi de ruim para a gente queimar no dia 31. E assim vai indo. Até chegar em dezembro. Até chegar no dia 25 de dezembro. O que eu tenho para deletar e o que eu tenho para agradecer. E agora você está perante ao Criador de tudo que é. Perante a Deus. E a gente vai fazer uma subida até o sétimo plano e vai ser muito rápida, porque eu estou usando a apometria e passando comandos aqui, que você não sabe, mas esse vídeo tem energia, porque eu estou usando reiki, apometria, tudo aqui. E você está recebendo tudo isso. Ativei alguns símbolos. Agora eu vou ativar comandos de apometria. E eu vou agora conectar com você muito rapidamente, te levando do plano atual, te aterrando e te levando para o sétimo plano com comando de apometria, com só estalar dos dedos. Um,
E agora você está no portal iridescente branco perolado, perante o Criador de tudo que é, e os pássaros foram juntos. Olha que lindo que eu estou no meio da natureza. Os pássaros cantando, os pássaros te abençoando. E nesse maravilhoso método de luz, perante ao Criador de tudo que é, você vai ler a lista de tudo que você tem que agradecer, falando essa frase: Criador de tudo que é, eu agradeço pelo ano que passou. E aí você vai agradecer e vai dizer em voz alta, pode pausar. E agora que você agradeceu, nós vamos chamar o querido Mestre Saint-Germain, que em sua essência, através do raio violeta, sobe até esse plano. E você vai dizer: Criador de tudo que é, e querido Mestre Saint-Germain, não vai precisar nem ler a lista, tá? Tudo que está nesse papel não me fez bem nesse ano. E eu peço que a chama violeta, a partir de hoje, queime cada acontecimento desse e transmute. E me coloque em processo de libertação até o dia 31. Pessoal, era isso. Agora eu vou trazer vocês para o plano atual. Voltando ao plano atual, sentindo que dos seus pés saem tentáculos que vão até o centro da Terra e descarregam tudo que não te agrega valor, inclusive o que você lembrou desse ano que não foi bom. Tudo é queimado no centro da Terra. Ao mesmo tempo, uma chuva de luz crística cai sobre você, te empodera e te fortalece, alinhando cada um dos seus chakras, do básico ao coronário, colocando em todo e qualquer estado que você estava antes, agora te colocando em harmonia, bem-estar, gratidão. E dia 31 tem outro vídeo e vocês assistam. Esse vídeo ele é um pouco resumido do que eu fiz, um desafio 10x1, 7x1. Lá tem alinhamento de ancestralidade, tem um monte de coisa. Mas eu quis fazer algo gratuito para colocar aqui no meu canal para ajudar. Ai, mas eu quero entrar no desafio 10x1, eu quero entrar no 7x1. É só clicar no link que está aí embaixo, que o pessoal da minha equipe te coloca no grupo, e daí você recebe o vídeo standard completo. Você recebe o vídeo completo, além dos 10 desafios, que são 10 dias de autoconstelação muito forte, que trabalha todas as áreas da sua vida. E tudo isso, gente, não é nem o valor de uma sessão de coaching estrutural sistêmico comigo. É metade. Então compensa. Você vai ter 10 dias de acompanhamento e ainda vai ter 2 vídeos para trabalhar o seu ano próximo. Feliz Natal, muita prosperidade, muita luz. E se você quiser, tem como entrar na turma especial aí do 10x1 e do 7x1 do financeiro, relacionamento e saúde, antes de fechar o ano. Feliz Natal, que Deus te abençoe. Que querido Mestre Jesus, o aniversariante, abençoe a sua vida agora. E que ele lá junto do Criador de tudo que é, derrame bênçãos sobre a sua vida. Feliz Natal.